O Salmo 136 provavelmente era cantado seguindo duas partes. A primeira era uma frase emblemática, seguida da expressão, porque a Sua misericórdia dura para sempre como resposta dos adoradores ou do coral do templo. Este salmo traz lembranças significativas para aqueles que cantam Sua letra, por referenciar a criação, a libertação do Egito e a conquista da terra. É bonito ver que o salmista começa apontando que o Senhor é digno de ser louvado. Em todos os momentos, há motivos para render graças a Ele. Deus é bom e isso nos leva a louvá-lo. Ele é o Senhor dos Senhores e precisa ser o Senhor em sua vida também. Outra coisa citada no salmo é que Deus opera maravilhas. Certamente você conseguirá lembrar das maravilhas operadas por Ele em sua vida. Lembra de algumas delas? O aspecto criador de Deus é motivo de louvá-lo no passado e no presente. Ele fez os céus de maneira maravilhosa e criou a terra nas proporções corretas. Até mesmo as águas mostram a grandeza desse Deus poderoso. Ao olhar para o céu, é possível ver os astros, que são obras das mãos do Senhor. Todas as noites, a lua e as estrelas revelam a beleza da criação, bem como o amor do Criador. Até mesmo a criação revela o cuidado desse Deus tão poderoso. A história de Israel guarda eventos que revelam o cuidado do Senhor para com seus filhos e filhas. A libertação do Egito é lembrada, bem como a morte dos promogênitos, como sendo a última ação divina para libertar o povo. O mar vermelho foi aberto, significando salvação para Israel e morte para os egípcios. Se, por um lado, alguns são salvos pela graça de Deus, por outro, alguns são condenados por não aceitarem essa graça. Deus não abandona seu povo e, por esse motivo, acompanhou Israel em sua jornada pelo deserto, de dia e de noite. Quando o povo de Israel chegou à terra prometida, o agir de Deus mais uma vez se fez presente de maneira especial, ferindo as nações para que o povo pudesse ocupar a terra. Esse foi o motivo de o salmista louvar aqui neste salmo. A terra foi dada em herança, as promessas feitas no passado aos patriarcas foram cumpridas, e agora o povo estava em Canaã. Finalmente, é pontuado o aspecto do de provedor. Deus alimenta todas as pessoas, mostrando seu amor e cuidado, mesmo com aqueles que não aceitam. Bom, o convite é feito a você hoje, para que você se lembre de sua história. E veja como Deus já operou maravilhas em sua vida. Sua resposta certamente será agradecer, porque a misericórdia do Senhor dura para sempre. Amém.